Salve, meu, se vocês estão bom? Coisa boa, meu Silvio. Vamos para o segundo exercício do CRE, do CRE, Centro de Recuperação de Emocionar. Vamos? Bom, meu Silvio, por que que a avó está trazendo tudo isso para vocês? É um novo conhecimento, mas já foi muito praticado por essa egrégora. É que é para vocês começar a acostumar com as coisas novas. E as coisas novas dentro do equilíbrio e na polarização da perfeição, vocês conseguem estar trazendo uma renovação para vocês também. Entendeu? Porque é assim, meu filho. A avó via muito isso na mãe escravidão. O povo se acostumava muito com as coisas ruins. Engraçado, né? Sabe aquelas coisas, que nem as comidas que a avó levava pro povo, eles não conseguiam diferenciar das comidas que vinha da cozinha, que a avó trazia, e as lavagens lá dos animais que sobravam e eles comiam. Eles não sabiam diferenciar. É. Às vezes vocês querem algo para a vida de vocês, mas vocês não sabem ir do ponto A pro ponto C. Por quê? Ou vocês já acostumaram com o ponto A. É. E por vocês, vocês só querem chegar no ponto C. Mas vocês não pensam que antes de chegar no ponto C, tem que cumprir algumas etapas, que é o ponto B. Então, vocês já se acostumaram, vocês não gostam, vocês reclamam, vocês ficam magoados, mas vocês não se permitem entrar no novo. Às vezes, muitos de vocês acordam assim, hora alta da noite, né? E aí, vocês querem porque querem dormir. Aí, vocês ficam polarizando o elemento fogo dentro de vocês. Porque eu não estou dormindo, eu não estou dormindo. Porque eu não estou dormindo, eu quero dormir. Eu quero... Meu filho, o sono vem. Desde que vocês tranquilizem dentro de vocês. Tranquiliza. Fica deitado, não levanta, não é para levantar não. Tranquiliza, vai respirando, que o sono chega. Não, mas vocês ficam aqui, vai vocês levantam, vocês viram para um lado, viram para o outro, o sono não chega. Como que o sono vai chegar se o corpo não esfriou? Vocês sabem que quando vocês vão dormir, o corpo vai esfriando. É uma meia morte, todos os dias vocês entram na meia morte. Então vai esfriando, pronto. Aí você fica aconchegadinho e dormiu. Ou seja, só que você fica vibrando elemento fogo, elemento fogo. Então, o segundo exercício do CRE, do CRE, é para trabalhar essa parte de vocês do contato das duas forças que vocês têm dentro de vocês, o positivo e o negativo. Mas, numa dimensão maior, é a grande conexão com as divindades de vocês. O primeiro exercício falou de vocês. Eu estou aqui. Eu sou a unidade presente nessa reencarnação em perfeito estado. Se eu estou aqui, é porque esta vida é merecimento para o meu crescimento. E se é o meu merecimento para o meu crescimento, todas as respostas estão dentro de mim. E se estão dentro de mim, nada existe fora do eu sou e do eu estou, porque tudo está perfeito. Vocês deram, pai? Vocês entenderam? Eu sou a manifestação divina aqui na Terra. E se eu sou essa manifestação divina, esse é o do primeiro exercício que eu vou estar falando. É porque tudo que acontece em minha vida faz parte do meu caminho da divindade, da minha unidade perfeita. E se tudo que acontece na minha vida não é algo limitado, é flexível, porque eu sou a unidade perfeita. Então, o primeiro exercício fala isso. O segundo exercício vai falar dessa força que você tem, do positivo e do negativo. Fala dessa oscilação que você tem, né? Uma hora você tá aqui, outra hora você tá embaixo. Mesmo quando vai dormir. Uma hora você tá aqui embaixo, pelos seus pensamentos. Você tá entendendo?
né? Ficar aqui embaixo por conta dos seus pensamentos. Aí acorda sem energia, né? Então, é essa grande polaridade que você carrega, do positivo e negativo. Mas, pela história de toda a humanidade, todos os grandes avatares, todos os mestres que desceram na Terra, tiveram de compartilhar sua existência para evoluir com o lado negativo. O próprio Jesus Cristo foi conversar com o diabo no deserto. São Miguel Arcanjo, é São Miguel Arcanjo, pela mentalidade de vocês, pela consciência de vocês, porque ele trouxe o quê? Uma batalha com as trevas. Todos, meu filho, Buda teve que entrar dentro da imperfeição da vida. Então, é aquele lado negativo, a dor do mundo que cada um tem aí dentro de si, também vê ao redor, né? Porque às vezes você não está passando por um problema, mas seu vizinho está, o país está, o mundo está. Então, é esse equilíbrio que você tem que ter. Então, o que que você vai fazer? Aonde você estiver, sem se preocupar, que a avó já falou que não tem que ter preocupação, aonde você estiver, você pega seu dedinho indicador da mão direita e você vai fazer um pequeno hexagrama, uma estrela de 6 pontas. Bem pequenininho. Pequenininho. Vamos fazer maior para vocês entenderem. Então, vai um triângulo para cima e um triângulo para baixo. De novo, um triângulo para cima e um triângulo para baixo. Uma estrela de 6 pontos. Mas faz pequenininho para ninguém perceber. Decretou ela com o seu dedo indicador, não vai falar nada. Você só vai pegar ela e colocar no seu coração. Então, ó, você vai colocar ela no seu coração. Faz bem pequenininho e traz ela para o seu coração. De novo. Ninguém precisa perceber. Ninguém precisa perceber. Você vai fazer isso 3 vezes. Bem pequenininho, ninguém precisa perceber. Pequenininho. Põe aqui. Agora, se você tiver num local. Agora, se você tiver. Num local que você pode completar, por exemplo, à noite na sua casa. Você já fez umas 3 vezes esse exercício, né? No seu trabalhador, no seu estudador, onde você quiser. Bem tranquilo, né? Então, o que que a avó quer que você faça? À noite, quando você for dormir, você vai fazer outro exercício para completar isso. Você faz a estrela de 6 pontas. Pega estrela, coloca a sua mão direita com a sua mão esquerda embaixo e coloca no coração. Respira 3 vezes. Respira 3 vezes e coloca a sua mão direita na fronte e sua mão esquerda atrás. Depois gira sentido horário para implantar o símbolo na cabeça, né? Nas laterais e volta pro frontal e para a parte de trás da cabeça. Entenderam? Então faz o hexagrama, estrela de 6 pontas, recolhe ele, coloca na sua mão, a mão direita em cima, a mão esquerda embaixo, põe no coração, respira 3 vezes e começa com a mão direita na frente, a mão esquerda na parte de trás, rodou de novo. Aí a mão esquerda vai para a parte da frente e a mão direita vai para a parte de trás. Deu para entender? Simples, né, meu filho? Simples. Muito simples. A avó vai explicar, a avó vai pedir para a menina fazer escrevedor, vocês, do que representa a estrela de 6 pontos. Porque às vezes a avó só falando, não adianta. Então, eu vou pedir para a menina fazer escrevedor, porque vocês vão entender. Então, já sabem o exercício, né? Coloca no coração. Aí, quando vocês puder fazer, quando você estiver sozinho, recolhe na mão, respira 3 vezes e vai. Tá bom, meu filho? Que as suas forças ilumine todos vocês. E olha, vamos continuando, tá?
que a avó quer plantar semente à distância. Tá bom, meus filhos? Salva suas forças e até o nosso próximo encontro. Salve, meus filhos. Salve.